Boa tarde a todos. Estamos aqui para mais um programa da PAMEC Abramac. Meu nome é Ana Luísa Pretel. Estou aqui com os meus colegas José Iglesias e hoje, no lugar da Luciana, está a Laís, né, que é da Abramac, e José Iglesias da PAMEC, né? Estamos aqui e iremos entrevistar o Dr. Vander Andrade. Já deixo aqui meus agradecimentos para a Liliana, para a UPTV e para o Maurício, que está aqui na técnica, né? Nos ajudando e auxiliando nesse momento. Então, vamos aguardar que o Dr. Vander Andrade entre aqui na sala. Ele estava agora há pouco conosco, deve ter caído. Provavelmente. Entrou. Aí, Dr. Vander. Dr. Vander. Ok, você não me ouve? Ou escutamos, como é que vai? Tudo bem? Tudo bom, tudo bom. Prazer em te ver aqui. Dr. Vander, para quem ainda não conhece, eu vou falar um mini, mini, mini currículo dele aqui, tá, gente? O nome dele é Dr. Vander Ferreira Andrade, ele é pró-reitor de Administração e Planejamento do Centro Universitário da Fundação Santo André, aqui em São Paulo, cidade vizinha nossa aqui. Advogado condominialista, mestre doutor em Direito pela PUC São Paulo, presidente da Associação Nacional de Síndicos e Gestores Condominiais e autor da obra Imperdível, Manual do Síndico Profissional pela editora Nelpa de São Paulo. Imperdível por minha conta, ok? Então, assim, esse é o nosso convidado de hoje, que advoga muito, muito na área condominial e muito em outras áreas também. E aí, nós vamos hoje conversar com ele sobre o advogado na mediação, né? Ou como ele está trabalhando com a mediação, como é que foi toda essa evolução e como é que ele vai ver daqui para frente como continuará se desenvolvendo tudo isso, né? Passo as palavras para os meus colegas primeiro e depois passo a palavra para você, doutor Vander, tá bom? Obrigado. Doutora Doutor, boa, Laís. Laís. Prazer estar aqui. Um prazer estar aqui. É sempre uma ótima oportunidade a gente trazer para a pauta, né, advogados na mediação, todo o contexto que envolve esse método de resolução de conflitos. Que tira, quer dizer, aliás, eu queria começar contando, trazendo uma frasinha que é assim, ó: sessões reais nos trazem dilemas reais, né? Então eu queria abrir essa conversa com esse mini slogan,
Porque muitas vezes, né, o que a gente assiste é uma disputa, é uma confusão, e a oportunidade de ter um advogado com toda a sua competência aqui vai ajudar as pessoas a esclarecerem muitos pontos com relação ao papel do advogado, ao papel do mediador. É um prazer enorme ter o senhor aqui nessa conversa. Bom, boa tarde a todos, boa tarde, internautas da AmpTV, da comunidade da APAMEC, da Abramac. É uma satisfação estar aqui, mais um programa, né? Mediação e conciliação de conflitos com a Abramac, com a APAMEC e com a Ana Pretel, que é importante para nós, que é uma referência na mediação, em geral e principalmente na mediação condominial. É um prazer estar aqui com o professor Wander, né? Já tenho até uma apresentadora do nossa TV que fez curso com o senhor. Ah, o Wander, para o nosso mestre. Então, é uma satisfação estar aqui, né? Estar aqui e vamos iniciar, né, Pretel? Vamos sim. Doutor Wander, conta para a gente um pouquinho da sua carreira, né? E só litigando, e desde a resolução 125, como é que mudou isso para o advogado trabalhar? Muito bem. Primeiramente, o meu agradecimento à APAMEC, à Abramac, na pessoa desses ilustres anfitriões que me recebem aqui com esse carinho. Também o meu agradecimento profundo à minha querida amiga Ana Pretel, que, como dito, já é uma referência que a nível nacional na área da mediação, e é sempre bom estar ao lado de amigos e de colegas para poder tratar de assuntos que têm importância e impacto social. Na verdade, a minha experiência com a mediação, ela antecede em muito o advento da Resolução 125, que foi publicada em 2010. Isto porque, no ano de 2005, ali foi meu primeiro contato com a mediação. Ainda dentro da universidade, um grande amigo nosso, de visão extraordinária, que era o então coordenador do curso de Direito, meu amigo particular, José Maria Trepat Cases, doutor em Direito Civil pela USP, ele fez com que fosse inserida na matriz curricular do curso de Direito uma disciplina que, para mim, era uma ilustre desconhecida. Eu já ouvia falar e já tinha até estudado sobre arbitragem, mas mediação, falar em mediação, e ele propunha em 2005, numa visão inovadora, numa visão futurista, que nós tivéssemos essa matéria ao longo de todo um ano letivo. E assim foi. Durante um ano letivo, aquela turma teve aulas magnas sobre a disciplina mediação com uma professora não menos ilustre. Eu estou me referindo à doutora Águida Arruda Barbosa, que também foi uma grande estudiosa, continua sendo uma referência nacional e internacional, porque a Águida, ela fez o doutorado dela na Universidade de São Paulo sobre o tema mediação. E ela não tinha muitas fontes no Brasil sobre mediação, e ela foi buscar na França. E, portanto, ali já se fazia presente a nossa primeira nosso primeiro encontro com a disciplina mediação. Mas é verdade que somente a partir de 2010, aquilo que para alguns era uma prerrogativa, era uma possibilidade, começou a se tornar algo muito concreto. Eu vislumbrei, no primeiro momento, a criação do primeiro Sejusques, acredito que possa ter sido aquele que foi instalado junto ao Fórum da Barra Funda. Até que eu tenha notícia, parece ter sido o primeiro Sejusque instalado no estado de São Paulo. E no interior do estado, foi instalado também o primeiro Sejusque do interior na cidade de Araraquara, junto a uma universidade local. E essa época, eu era coordenador de um curso de direito na cidade de Araras, na UNAR, Universidade de Araras. E eu propus ao reitor que nós instalássemos um Sejusque dentro também da universidade. Tivemos muito êxito, recebemos apoio do prefeito, dos vereadores da cidade, e com muita alegria nós instalamos esse Sejusque.
Mas eu confesso a vocês que eu tive que aprender do zero. Eu tive que visitar Araraquara para conhecer em loco a experiência que era um Sejusc. E para minha surpresa, eu que imaginava que as grandes demandas pudessem ser no campo do direito de família, para minha surpresa, naquele município, mais de 80% das demandas envolviam direito do consumidor. Então vejam que a mediação, ela começava já a estender os seus tentáculos para além daquilo que ela se propunha. É verdade que a Resolução 125 também teve essa postura futurista, porque ao mesmo tempo que ela implanta ou orienta para que todas as comarcas do Brasil passem a ter um centro judiciário de solução de conflitos e cidadania, ela já apontava, como aponta até hoje, para a necessidade de se colocar mediação no campo do direito do trabalho, no campo do direito criminal, uma área que aparentemente não poderia receber essa possibilidade. No entanto, alguns embriões, alguns laboratórios foram de fato implantados. Hoje nós temos sejusques trabalhistas, hoje nós temos câmaras privadas em profusão, instaladas em diversas localidades do Brasil, mas sempre com aquele cuidado, né, do prévio credenciamento junto ao tribunal regional, tribunal local, como temos aqui em São Paulo, algumas câmaras neste mesmo perfil. Então, eu vislumbrei nesse primeiro momento uma preocupação dos meus colegas advogados que temiam que a mediação pudesse representar, em especial a partir da instalação dos sejusques, uma ameaça à sua esfera de trabalho, uma espécie de concorrente que chegava ameaçando os postos de trabalho, as contratações e as oportunidades de serviço dos advogados. Temia-se que a mediação, a partir dos seus modelos gratuitos, ou se não totalmente gratuitos, ao menos mais acessíveis, por via das câmaras privadas, pudessem representar uma alternativa para a qual todas as pessoas corressem e, com isso, desafogassem o judiciário. Ledo engano, ledo engano. Hoje, o Poder Judiciário está cada vez mais abarrotado, cada vez mais tumultuado, cada vez mais congestionado, e para não demorar muito, vejam vocês, eu tive um encontro, né, com uma advogada profundamente envolvida, profundamente engajada na causa da mediação, e ela, de alguma forma, um tanto desacorçoada, né, com a tentativa que ela fez de encontrar uma solução alternativa para o conflito que se apresentava para ela, ela, em algum momento, não viu outra alternativa que não seja promover a ação no Poder Judiciário. No entanto, essas experiências, digamos assim, negativas, não representam a maioria dos casos. Eu sou um entusiasta na mediação, eu sou um advogado apaixonado pela mediação, eu oriento meus clientes, independente do valor das causas. Às vezes nós temos causas milionárias, como aquelas que se referem a vícios construtivos em edifícios. Essas causas normalmente envolvem milhões de reais, porque estamos falando em defeitos, em vícios ocultos, em vícios aparentes que se apresentam, e naturalmente que aquele que compra um apartamento, na verdade, adquire o sonho da sua vida, o sonho da casa própria, e quando aquele sonho chega, normalmente acompanhado com alguns defeitos, com alguns vícios, esta irresignação, esse inconformismo, ele se manifesta, e eles nos procuram na qualidade de advogados que atuam no ramo imobiliário e no ramo condominial. E quando isso acontece, o meu primeiro posicionamento é o de orientar o meu cliente que nós vamos tentar uma solução amigável, nós vamos tentar uma solução consensual. E eu sempre adoto esta prática. E tenho tido muito êxito, porque particularmente as grandes empresas, as grandes construtoras, que têm um nome a zelar, elas sabem o risco de uma ação judicial, elas sabem o custo de uma ação judicial, ela sabe o que representa a morosidade da justiça, e isso não interessa mais.
houve um momento na nossa trajetória profissional. A Ana Pretel é uma menina recém-formada, está aí no mercado há pouco tempo, mas eu estou muito tempo, né? Diferente dela, eu tenho uma idade mais avançada. E na minha idade mais avançada, eu testemunhei uma época em que se orientava para que os processos demorassem, para que os processos pudessem demorar, exatamente para tentar procrastinar, para tentar ganhar na prescrição, para tentar ganhar no tempo. Mas hoje nós vivemos dias diferentes. As pessoas querem respostas rápidas, querem soluções emergenciais. Mas o Poder Judiciário não está preparado para isso. Ao contrário, toda a burocracia do Poder Judiciário milita a favor da demora, da morosidade. Por mais que se invista em tecnologia, por mais que se invista em sistemas informatizados, eu sempre ouvi na faculdade, quando eu era aluno, meus professores diziam assim: olha, se o Poder Judiciário fosse informatizado, essa demora não aconteceria. E essa demora acontece porque o processo é físico e porque o processo não é informatizado. A informática chegou, o processo eletrônico chegou e a demora continua acontecendo. Hoje eu fiz há pouco uma audiência cuja petição inicial foi protocolizada provavelmente há 2 anos atrás. E tivemos uma audiência de conciliação, que restou frustrada. Então vejam vocês, se esta mesma ação nós tivéssemos optado pela mediação, não fui eu o patrono da causa logo ao início, muito provavelmente essa resposta já tinha sido conferida, muito provavelmente essa solução já tinha sido implementada, muito provavelmente as partes não estariam postadas como adversários, como inimigos, mas seriam pessoas mais fraternas, mais amigáveis, prontas para o um encontro, e é isso que a mediação proporciona. É uma das grandes lições que eu aprendi na mediação, e confesso que eu nunca concluí um curso de mediação, porque eu entendi que aos mediadores deveria ser destinado espaço na mediação. Mas eu aprendi, eu cheguei a assistir extratos, trechos de aulas, né? E numa dessas aulas, uma que me marcou profundamente foi aquela que mencionava que a mediação trabalha a pacificação e que nós temos que incluir, incutir, assimilar, incorporar nas nossas vidas pessoais o espírito pacificador, o espírito daquela pessoa que num momento de inopino, no momento de perda do controle, do domínio da sua tranquilidade, acaba se exaltando, acaba cometendo uma impropriedade, falando algo que não devia, e às vezes a emoção nos leva a isso. Às vezes um acidente de trânsito, às vezes uma briga familiar, às vezes um conflito entre vizinhos. No entanto, se eu incorporei a postura de um pacificador, eu tenho condições de me postar diante desta contenda e encaminhar para uma solução amigável. Então, eu vejo com muitos bons olhos a mediação, eu defendo a mediação, eu entendo que nós devemos optar pelos Sejusques e que nós também devamos prestigiar as câmaras privadas. As câmaras privadas são excelentes alternativas para a solução dos conflitos. Aqueles que querem celeridade, aqueles que querem exclusividade, aqueles que querem privacidade, que querem sigilo na tratativa de temas complexos, de temas delicados, podem procurar as câmaras privadas, podem procurar esses espaços de solução alternativa de conflitos. E passado tanto tempo, né, de 2005 para cá, eu fico muito feliz, ainda como educador, de acompanhar. Na época, a nossa universidade, nós éramos uma das 5 faculdades no Brasil que tinha na matriz curricular o curso de direito, a disciplina MASC, Métodos Alternativos de Solução de Conflitos, e passados tantos anos, hoje, no Brasil afora, praticamente todos os cursos de direito prestigiam essa disciplina, o que representa a sua maturidade, o que representa o seu crescimento, o que representa
a sua maturação. Eu acredito que esse processo ainda não terminou. Eu acredito que a sociedade ainda tem muito a aprender e que os advogados precisam conhecer mais de mediação, conhecer melhor essa alternativa. Eles não precisam ver na mediação um inimigo, um adversário. Ao contrário, eles devem enxergar na mediação mais um espaço de trabalho, mais uma abordagem profissional. O advogado que tiver essa visão, ele vai ampliar os seus negócios, ele vai ter mais chance de poder trazer soluções concretas, reais, e com isso ser muito bem visto pelos seus clientes, que com toda certeza vão propalar, vão divulgar, vão propagar o seu resultado positivo, vão fazer aquela mídia, aquela propaganda, aquele marketing do bom advogado. E o bom advogado não é aquele que procrastina, não é aquele que adia, não é aquele que joga contra o tempo, mas aquele que busca a solução negociada, aquele que busca uma solução que vai sempre encaminhar para uma cedência recíproca. Temos que aprender a ceder, temos que aprender a nos doar, temos que aprender a perder para poder ganhar. E é isso que a mediação me ensinou, e é isso que eu tenho aprendido com a mediação. Nossa Senhora. Iglesias? Acho que a Laís, né? Porque eu tenho que encerrar o primeiro bloco aqui. Olha, eu vou dizer o seguinte, que coisa maravilhosa ter essa visão, trazer essa visão, né? Porque, na verdade, a mediação, ela cuida do quê? Ela cuida do relacionamento, ela ajuda a trazer interesses, ela cuida da comunicação. Enquanto isso, o advogado está cuidando da parte técnica, né? Da parte das leis, da parte. Então, tudo isso se completa, né? Um ajuda o outro, e com isso a gente sai daquele contexto diversal para o contexto colaborativo, né? É muito bom a gente poder colaborar com as pessoas, e nesse contexto, o advogado é importante, o mediador é importante. E as partes se sentem amparadas e mais, como se diz, mais seguras com um acordo que elas vão fazer, um acordo que pode ser sustentável a médio e longo prazo. Muito obrigada, professor Vander, que privilégio nosso estar aqui ouvindo coisas tão importantes e toda essa sua esse seu trajeto valorizando a mediação e trazendo isso na frente mesmo, quer dizer, ninguém compete com ninguém, né? As duas coisas juntas, elas se completam. É bem interessante porque o advogado ele ainda tem muita resistência, né? Ele realmente ele ainda não entendeu como ele pode deixar o seu cliente mais feliz. É óbvio que quando o cliente chega, ele fala assim: ah, mas se eu quisesse fazer uma mediação, se eu quisesse fazer um acordo, não precisava ter vindo até aqui, eu quero brigar. Às vezes a gente escuta isso, né, doutor Wander? Mas cabe a nós, né, enquanto advogados, dizer a eles quais são os custos, né, e os benefícios, né? O custo emocional, o custo financeiro, quais são os benefícios, quais são os empecilhos que serão encontrados pela frente. É, porque o processo eletrônico, olha, agora vai ser rápido, né? Rapidíssimo, né? Com a pandemia, então, nossa senhora, meu Deus do céu, culpa de ninguém, culpa do sistema, culpa da pandemia, mas de fato demora, né? Então, assim, escolher o caminho do litígio é para escolher, no meu entendimento, e eu não sei se os meus colegas concordam, é quando você tem que discutir o direito, não os fatos, né? É assim, quando nós estamos discutindo a briga de vizinho, tá, você tem o direito inerente ao direito de vizinhança, mas nós não estamos discutindo matéria de direito. Agora eu falei correto, matéria de direito. Então,
nós aqui, a sociedade brasileira, ela precisa entender isso e os advogados que militam, né, diariamente, muito mais, né? Porque senão as coisas não vão andar, né, na celeridade que a gente gostaria. Eu sempre, há tantos anos, né, o Wander foi simpático em dizer que ele é mais velho, que não é uma verdade, mas assim, há tantos anos, não é verdade, gente. É verdade que não é verdade. É que ele foi só gentil. Então, assim, nós vemos a cada ano essa questão da morosidade, e a cada dia que se demora um processo, há uma escalada do conflito. Às vezes é visível e às vezes interna. Quantas vezes a gente escuta do cliente, né? Advogado escuta do cliente, mas doutor, não andou o meu processo? É que o advogado faz, olha, você quer a senha do processo? Você quer? Não, eu quero ir lá falar com o juiz. Acontece isso, doutor? Eu quero ir lá falar com o juiz para ver se anda mais depressa, né? Então, assim, é complicado, né? É complicado. E é o advogado que tem essa tarefa, que eu sempre falo, essa tarefa é dele, né? Dizer ao cliente, porque o cliente, o mundo dele não é o mundo nosso jurídico, né? É um mundo diferente, completamente diferente do nosso. Então, Bretel. a mesma coisa, uma vez o médico perguntou para mim: ah, você prefere operar ou se você prefere fazer laser? Eu falei para ele: ah, não sei, não estudei para isso. Como é que eu vou saber se é melhor operar ou fazer laser? 15 anos depois, ele falou: não, a decisão é sua. Eu falei: então, eu opero. 15 anos depois eu fiquei sabendo que era melhor ter feito laser. Então, assim, o advogado é ele quem vai dar o caminho e é ele quem vai fazer essa ponte, né? A ponte cliente e o sistema judiciário. Era isso que eu queria falar um pouquinho para vocês, né? Fala, Iglesias. No teu gancho, o Wander, eu percebo, eu vou ter a liberdade de chamar você de Wander, não do doutor, Por e favor. eu gostaria até de falar do professor, que eu adoro professores, né? Wander, você foi o pioneiro também, como a Pretel, eu vejo aqui pelas primeiras palavras, você é pioneiro. Você fez uma fotografia da mediação e com relação ao advogado, perfeita. Nós, o meu estágio profissional como advogado foi ser conciliador no Juizado Especial da Lapa, né? Isso em 2003, como estudante de direito. E a gente era bem visto. Quando iniciamos depois um chamado da Ordem dos Advogados em 2008 para ser conciliador no fórum. Pô, a gente era bem visto. Olha, pessoal, que maravilha, que trabalho bonito que o senhor está realizando, doutor. Pô, isso é muito útil para a sociedade e tal. Quando começou a resolução 1225 e começou a surgir já grandes movimentos, né? O senhor falou do Sejusque lá da Barra Funda, em Guarulhos, onde eu sou. O primeiro Sejusque foi 2013, 2013, onde eu fui a primeira turma. E aquilo foi se assim, avolumando, nós viramos concorrente. Sem ser concorrente dos colegas, nós viramos concorrente. Embora eu nunca tive o um problema. Eu digo isso aí, eu tô desde 2008 como mediador judicial, mas eu nunca tive o um problema com meus colegas, que eu faço questão de exaltar a presença dos colegas advogados em qualquer causa. Entendeu? E realçar. Mas a gente sabe que existe essa concorrência. Até algum tempo atrás, até 2020, tivemos um caso aí de um relator da Ordem dos Advogados criticando, praticamente criticando para ficar de uma maneira bem educada, criticando nós, mediadores advogados, achando que aquilo estava sendo feito, que nós estávamos usando a mediação para captar a clientela. Bom, e tivemos colegas aí que tivemos problemas no interior aí. Eu nunca tive esse problema. Acho que nós temos a mediação, acho que está na ordem do dia.
vejo eu não sei se sou como presidente da PAMEC, estou sendo otimista, mas vejo que hoje, sabe, as pessoas estão falando de mediação. E vou dar um exemplo concreto. Temos um conflito aí entre a Rússia e a Ucrânia. Se falava em diplomacia, diplomacia, eu não vejo mais falar em diplomacia, né? Infelizmente. Né? Se fala em muita negociação, também a gente não se ouve. Mas eu ouço jornalistas falando em mediação. Tipo, olha, o presidente da Turquia está mediando o encontro das delegações da Ucrânia e da Rússia. E várias vezes eu ouvi isso aí, falei, poxa vida, então a mediação deixou de ser meditação para ser mediação. E as pessoas começaram a entender o que é mediação, né? Faço então uma pergunta sobre o nosso, para a gente não fugir do nosso tema, Waldir, Wander. O advogado na mediação. Qual, sabe, não vejo, nós como advogados e mediador, não vejo concorrência nenhuma. Ou a gente é advogado ou é mediador. Mas o que que a gente podemos conquistar os advogados? Qual que seria? Porque eu vejo que o advogado é a porta para conquistar a sociedade. Embora a gente fala, inclusive aqui na PAMEC, nós falamos com as sociedades, trazemos pessoas que não são mediadores, trazemos isso aí. Mas o que que a gente pode fazer para o advogado sabendo que nós somos a primeira porta do judiciário, começa com o advogado. Geralmente, 95% dos casos, começa com nós, advogados. O pessoal vai bater na sua porta. Doutor, estou com esse problema. O que nós podemos fazer para conquistar esses colegas, Wander? Bom, você falou da Ucrânia e da Rússia, né? E do processo de mediação. E quando você falou desse tema, eu me lembrei de um sujeito chamado Plácido de Castro. E esse sujeito, ele está muito intimamente ligado à história da anexação do estado do Acre ao Brasil. O Sim. Brasil, que possui proporções geográficas continentais, ele conseguiu chegar nesse status de uma grande nação e de um dos maiores países do mundo, muitas vezes sem grandes guerras, sem grandes conflitos. É verdade que nós registramos insurreições, revoluções, uma série de conflitos, inclusive armados, disputando fronteira. Isso aconteceu também ao longo da nossa história, mas a história da anexação do Acre ao nosso país é uma história que passa pela mediação. Ou seja, o grande diplomata, né? Rio Branco, Barão do Rio Branco, Visconde do Rio Branco, ele hoje o símbolo maior da nossa diplomacia, leva o nome à escola dos diplomatas no Brasil, que operarão no Itamaraty, em todas os espaços onde teremos consulados e embaixadas, recebem o nome desse grande brasileiro, que foi um grande mediador. Portanto, a mediação, ela sempre se fez presente a partir de homens que enxergaram mais do que o marco lhes apontava. A minha visão dos advogados ainda resistentes, como menciona Ana Pretel, na minha modesta visão de quem trabalha não somente na linha de frente da advocacia, mas também no background da formação do estudante, que é a própria faculdade, reside em dois momentos distintos. Primeiro, um grande problema ocorre dentro das próprias universidades. Isso porque, em que pese o expressivo avanço que eu enalteci quando eu me referi à inclusão das disciplinas de mediação, conciliação, arbitragem, negociação, ao campo das matrizes curriculares, que hoje se coloca em todas as faculdades de direito do Brasil, ainda existe uma cultura que vem de séculos, que é a cultura do litígio formal, que é a cultura do embate. Vejam vocês que nós utilizamos palavras, substantivos e verbos como se estivéssemos em guerra. Eu digo que eu vou para uma audiência e que eu quero vencer. E se eu pretendo vencer, é porque do outro lado alguém tem que perder. Não é raro eu utilizar o termo ex adverso, referindo-se à outra parte como verdadeiro adversário. E eu vou instrumentalizar
as minhas armas. Quem nunca ouviu falar da expressão paridade de armas, que se não for verificada em meio a um processo, pode ser até causa de nulidade processual. Então vejam que a nossa cultura é uma cultura do conflito, é uma cultura de vencer e de perder, é uma cultura de matar e de sobreviver. E é isso que a gente observa ainda nesta formação dos advogados, que começa a melhorar na medida em que começa também a se observar outras facetas da solução dos conflitos, além do judiciário, além dos fóruns e além dos tribunais. Mas então eu atribuo a primeira, o primeiro problema à formação do nosso aluno. E ela se estende e ela se amplifica, né? Na medida em que a grande maioria das disciplinas ainda fala em confronto, ainda vê o Ministério Público de um lado, uma parte adversa, o advogado do outro, ainda colocados em confronto. Quando, na verdade, né, se formos buscar aí os grandes mestres, né, do direito processual, nós vamos observar que ambos devem buscar a justiça. É admissível que eu tenha uma visão distinta da sua de justiça, mas acima de tudo, nós dois devemos buscar a justiça. E é isso que nos une, e é isso que nos torna fraternos. Mas o segundo problema que você pergunta me parece ser a falta de conhecimento. E eu vou dar um exemplo do que eu estou me referindo. Há pouco tempo, em meio a uma questão de ordem condominial, eu me colocava numa reunião de conselho e o presidente do conselho deste condomínio, ele era um advogado renomado, muito bom tecnicamente. E em meio a esta reunião, eu estava noticiando que uma demanda de altíssima complexidade e de valores extremados colocados nesta mesma ação, eu estava propondo que fosse para o Sejusque. Eu estava propondo que fosse para uma câmara privada. E, no entanto, esse advogado de nomeada, um advogado muito bem sucedido, inclusive, né, tecnicamente muito bom, ele fez uma observação, a de que, em virtude do valor daquela demanda, aquele conflito, aquele litígio não poderia ser encaminhado para uma câmara privada, não poderia ser encaminhado para um Sejusque. Porque, afinal de contas, na sua visão, ele entendia que a mediação só se aplicava à alçada de pequeno valor, como e semelhante aos tais juizados especiais cíveis, ou às demandas criminais de pequeno valor, de pequeno impacto, como é o caso dos juizados especiais criminais. Lê do engano, lê do desconhecimento. É exatamente essa revolução que deve ser promovida. Então, instituições como as que vocês representam, instituições que estão promovendo a difusão do conhecimento, devem esforçar-se para que esse mesmo conhecimento possa ampliar o seu horizonte, possa alcançar novas fronteiras e possa remover esta liga que foi incutida neste estudante, ora profissional, hoje advogado, que ainda resiste e cria ainda algum embaraço para com a mediação. Eu, felizmente, tive a sorte de ter este contato com o movimento pioneiro, como foi dito aqui, e eu não restringi a minha atividade à instalação do Sejusque em Araras. Eu também promovi, a partir de um convite formulado pela juíza titular aqui da cidade de São Caetano do Sul, eu encabecei a instalação do Sejusque da comarca de São Caetano do Sul, dentro da universidade que eu trabalho há mais de 25 anos também, a Universidade Municipal de São Caetano do Sul, e lá nós temos um Sejusque muito atuante, né? Então, nesse sentido, eu entendo que nós temos que remover essas barreiras, remover a barreira do ensino e remover a barreira do aprendizado e remover a barreira da ignorância. Assim que nós removermos elas, que não são fáceis de serem removidas, eu entendo que nós vamos avançar,
no campo do prestígio da mediação e deixar de ver a mediação como espelho de uma concorrência, enxergar a mediação como uma oportunidade de trabalho, campo, como nicho, como um espaço para o nosso labor, para a nossa atividade, para a ampliação da nossa advocacia. Eu entendo que a mediação deva ser prestigiada, mas eu também entendo que na mediação o advogado deve ser prestigiado. A minha visão da mediação é a de que não importa se ela ocorre numa câmara pública, como o Sejusque, não importa se ela acontece numa câmara privada, como aquelas que estão aí a operar no mercado e sendo prestigiadas por aquelas que elas conhecem. É importante que nesses encontros o advogado se faça presente. A resolução 125 do CNJ, ela não revogou o artigo 133 da Constituição, que afirma que o advogado é indispensável à administração. Portanto, ali na mediação se faz justiça. E se faz justiça, o advogado deve estar presente. Mas esse advogado tem que estar preparado para o processo de mediação. Ele não pode ir para lá armado e municiado, como ele vai para o campo de batalha dos fóruns, como ele vai para o campo de batalha dos tribunais. Precisa de espírito, ele precisa preparar-se para o processo de pacificação. E munido desse novo espírito, eu acredito que esse novo advogado, esse advogado do novo século, ele vai sim encontrar um espaço de solução célere, um espaço de solução adequada, um espaço de solução que promove justiça no caso concreto. Obrigado, Wander. Bom, olha, aqui nós íamos fazer um break, mas vamos direto. Temos aí mais 10 a 15 minutos para perguntas aí. Então, Pretel, vamos fazer a última rodada de perguntas? Temos aí uns 15 minutos ainda. Estou me informando aqui o Maurício. Laís, você que está estreando aqui, fique à vontade, Laís. Olha, eu estou adorando. E por acaso, eu sou mediadora, mas eu não sou advogada. Minha formação primeira é publicidade e propaganda. Então, isso me dá um certo olhar criativo para várias situações. E o Dr. Wander trouxe muito bem essa necessidade de mostrar para as pessoas, isso aparece só na prática, né? Quanto mais gente estiver praticando a mediação, quanto mais os advogados estiverem inseridos no contexto, maiores as chances da gente mostrar que é uma colaboração mútua, como eu disse no começo. E como o Dr. Wander muito bem falou, é uma maneira muito mais rápida, fácil e econômica para todos os lados, né? Não só para os mediadores, como para os advogados também, porque você consegue sair de uma mediação vendo seus clientes muito mais conscientes do acordo que eles firmaram entre eles, muito mais aliviados com a solução que eles encontraram. E eu imagino que para um advogado, com toda a formação, com as coisas que ele tem que trazer para o seu cliente, para um combate, carará, quando ele é bem acolhido numa mediação, quando ele é bem recebido, quando ele recebe um lugar de importância, ele consegue trazer para o espaço muito mais colaboração e ajudar mais os seus clientes. De qualquer maneira, eu acho que é um espaço que ainda precisa ser ocupado, precisa ser. Quanto mais a gente exercita, mais a gente mostra que funciona. E o Dr. Wander tá provando isso, né? E eu gostei muito no começo, Dr. Wander, professor Wander, quando o professor disse: olha, eu deixei a mediação para os mediadores, né? Eu nem me formei em mediação, deixa eles cuidarem disso, porque se isso estiver funcionando bem, né? E se isso tiver valorizado, porque às vezes eu acho que existe até uma certa desconfiança. Mas será que esse mediador está preparado? Será que ele vai fazer uma pergunta para o meu cliente? Eu já tenho tudo tão programadinho. Ele faz uma pergunta estranha para o meu cliente, põe por água abaixo todo um roteiro, toda uma proposta de trabalho que eu já tinha pensado. Então,
quanto melhor ele for atendido numa mediação, mais confiança vai existir do advogado em relação ao mediador, das partes em relação ao mediador. Eu acho que essa confiança é um ingrediente super importante num espaço tão nobre que é a mediação, né? Que é uma chance de trazer interesses, de discutir interesses e, antes de tudo, né? De fazer pedidos, né? Você consegue pedir o que você quer, consegue reformular algumas posições e isso eu acho muito bacana. O doutor teria alguma situação onde aconteceu de sentir uma certa essa resistência toda e que no final terminou tudo bem, o advogado se convenceu de que realmente aquele era um bom caminho, que o doutor pudesse trazer como exemplo? Primeiramente, Laís, né? Eu queria dizer, Mas Laís, que parte da minha experiência também, ao início desse processo de preparação dos mediadores, eu cheguei a ser professor de diversos cursos de mediação. Não na disciplina mediação, mas na análise da norma jurídica, da Resolução 120. Eu, honestamente, não poderia me atrever a ensinar algo que eu não aprendi, que eu não trabalhava profundidade, né, dos técnicos especialistas. No entanto, interpretar uma norma jurídica e aplicar uma jurídica é algo. Então, eu me senti à vontade a partir de estudar a Resolução 125, as suas nuances, as suas características, poder trabalhar esse conteúdo. E eu restringi a minha atividade estritamente ao conteúdo normativo da resolução. E nessa oportunidade, eu conheci muitos que eram mediadores. E eu vi uma coisa muito interessante nas salas de aula, que era aquela heterogeneidade. Você tinha na classe pedagogos, engenheiros, arquitetos, publicitários, pessoal do marketing, pessoal da tecnologia da informação e muitos advogados, dependendo da turma. Tinha turma que quase não tinha nenhum advogado, tinha turmas que tinham muitos advogados. E eu, como advogado que sou, eu brincava porque eu percebia um certo desconforto daqueles que não eram advogados, sentindo-se por vezes ameaçados, talvez seja a palavra próxima do que eu quero dizer, com a presença de um advogado em sala de aula, achando que ele já estava largando à frente, mercê do seu conhecimento obtido na universidade. Outro equívoco profundo. E eu costumava iniciar essas minhas aulas dando a necessidade da quebra desse paradigma. E eu costumava brincar, que tinha muito de verdade nessa brincadeira, dizendo o seguinte, que os mais despreparados de ação eram os advogados, exatamente pelos motivos aos quais eu já me referi. E os mais preparados para a mediação eram exatamente aqueles que não estavam contaminados pela formação litigiosa, pela ação bélica, que é aquela que nós aprendemos na universidade. Então, os pedagogos, os assistentes sociais, pessoas da área da publicidade, do marketing, que trazem junto consigo germe da criatividade. Essas pessoas têm a genialidade de encaminhar soluções inovadoras, soluções imaginativas, soluções que por vezes os advogados, né, presos à letra da lei, presos à norma, acabam vislumbrando. Então, essa característica curiosa da mediação é essa a de receber de braços abertos profissionais das mais formações, desde que tenham vocação. Se forem vocacionados, espírito, que você muito bem utilizou, você usou um adjetivo que eu acho a síntese da mediação, você utilizou a palavra colaborativo, a expressão colaboração. E sentar-se numa mesa pensando no outro é algo que os juristas não estão. Na audiência de agora à tarde, eu percebi do meu colega que estava lá, e era uma audiência de conciliação, o total despreparo para buscar uma solução negociada, uma cedência, a necessidade de curar.
alta essa colaboração. Mas você perguntou sobre um case, um caso, né? Tenho, sim, vários casos, mas eu me recordo de um deles muito interessante. Houve uma época em que eu advoguei mais intensamente, hoje continuo, mas com menor frequência, para empresas promotoras de concursos públicos. Vocês devem saber que os concursos públicos no Brasil são realizados por empresas especializadas e há muitas nuances, contratos e dos próprios concursos, e as brigas e os litígios são homéricos, né? E não raro vão esbarrar nos tribunais. Eu advoguei para uma empresa promotora de concurso. Num sábado, esta empresa ela estava às vésperas de um concurso para ser realizado num grande município do estado de São Paulo, na cidade de... E havia nessa cidade, uma das mais populosas do estado, uma expectativa muito grande por esse concurso. Milhares de pessoas inscritas em prova e todos ansiosamente esperavam por fazer e participar desta avaliação no domingo que sucedia aquele sábado. E agora, me lembrando melhor, foi numa sexta-feira. Na sexta-feira, meu cliente me liga desesperado, dizendo assim: Vander, o Ministério Público ingressou com ação civil pública, fez do liminar e o juiz acatou, e nós não teremos a prova no domingo. O que que eu faço? Né? Eu falei para ele assim: olha, primeira coisa, respira. Vamos respirar para poder tentar resolver esse problema da melhor forma. Eu o orientei para que ele fizesse um comunicado urgente no site, para que todos que pudessem acessar o site tivessem essa informação. Num segundo momento, eu orientei para que ele mandasse e-mails, mensagens, de todas as formas, por WhatsApp, por SMS, por e-mails, para que aqueles candidatos ficassem sabendo da suspensão da prova. E, por último, eu falei para que eles montassem uma operação de guerra, para telefonar para todos os candidatos. Mas é certo que alguns não leram o site, outros não receberam as mensagens e alguns não foram contatados por telefone. Alguns movimentos judiciais contra a empresa. E alguns moravam na cidade de Brasília e moveram essas ações no Sejusc de Brasília. E eu fui até Brasília, até um Sejusc. E eu fiquei ali maravilhado com o profissionalismo e com a capacidade com o que o mediador se postou, com que ele se conduziu. E eu fiquei apenas acompanhando, eu não precisei falar muito, e não demorou para que houvesse assim, ali uma solução rápida, eficaz, eficiente, e que envolvesse algo que representasse um resultado importante para todos. Terminada aquela sessão, eu chamei este conciliador, esse mediador, de lado e o parabenizei. E eu disse a ele, eu tinha participado da formação e da capacitação de inúmeros mediadores, que eu já tinha visto alguns mediadores não se conduzirem tão bem. Lógico que eu não dei a ele essa informação, mas é também verdadeiro que eu vi outros mediadores que não tiveram tão bom desempenho, mas que no caso dele, ele, se eu pudesse ser um professor e se eu pudesse atribuir uma nota, eu daria 10, porque infelizmente a nota não existia a nota 11, não existia a nota 12, então teria que limitar a nota 10. E ele mal sabia, né, que estava sendo ali, de alguma forma, avaliado. Eu, na figura desses mediadores anônimos que estão diariamente lá nas salas das privadas, nos espaços dos Sejusques, verdadeiramente promovendo justiça, fazendo aquilo que muitas vezes os magistrados, em última instância, podem fazê-lo. Mas os mediadores se tornaram magistrados de instância preliminar. Da mesma forma como muitos policiais são mediadores. Eu que também conheço muito da lide, né, da vida aí, dessas pessoas que se deparam com os confrontos no primeiro momento, né,
e os policiais são um exemplo destes canais, quando esses canais anonimamente também não têm resolvido contendas, não têm solucionado, ainda que momentaneamente, brigas entre parentes, marido, mulher, vizinhos, evitado com isso o resultado lesivo mais significativo, eventos que possam perpassar lesão corporal, que possam chegar até mesmo o resultado morte. Quando você atua preventivamente, quando você opera proficamente, você evita que esses resultados aconteçam. Então, não há como, né, voltar atrás. E só para terminar esse comentário, eu queria lembrar que a história da humanidade é a história das ondas e dos movimentos humanos e dos movimentos sociais. A mediação é um desses movimentos. E é uma onda que veio e que não tem volta. E é isso que todos nós precisamos aprender. Assim como veio a onda da tecnologia, assim como veio a onda da industrialização, assim como veio todas as ondas que envolvem o fundamento da solução das grandes questões humanas, a mediação é um destes processos. E felizmente, o nosso legislador, por ocasião do advento do Código de Processo Civil, houve prestigiar a mediação em diversos destinos. Portanto, mediação agora é lei. Mediação agora é um fator imperativo. Mas de nada adianta você enxergar a mediação como algo imposto, como algo que tem que ser realizado porque a lei determina. Não, nós temos que nos empoderar da mediação, conhecê-la melhor, verificar aquilo que a Ana Pretel acabou de dizer, das vantagens, dos seus benefícios, da sua possibilidade de proporcionar ganhos reais. E na medida que eu entender melhor a mediação, eu vou ter uma advocacia muito mais bem-sucedida, muito mais orientada por resultados efetivos, o que não quer dizer que eu tenha que ganhar absolutamente. Esse equívoco de ter que ganhar absolutamente tudo é algo que nos recorda e nos remete para a nossa infância. Nós mais temos infância, quando nós éramos seres humanos despreparados, porque estávamos em desenvolvimento. Naquela nossa fase da infância, somos absolutamente egocêntricos. A minha esperança é que, com o nosso desenvolvimento humano, com o nosso crescimento enquanto pessoas, até mesmo com o nosso envelhecimento, nós aprendamos a ser mediadores, pagadores, conciliadores. Portanto, uma visão da mediação, ela não se coloca exclusivamente no campo da advocacia. Mas no campo da advocacia, ela se faz extremamente relevante, porque ela está presente na norma jurídica, ela está presente dentro de fóruns. Muitos sejus que acontecem estão instalados dentro de fóruns. E elas são as câmaras privadas. As câmaras privadas estão aí como longa-manos do Poder Judiciário, como braços do Poder Judiciário. E os advogados que não conhecem essa ferramenta, as câmaras privadas, estão perdendo oportunidade. Então, eu queria só enaltecer espaços de divulgação desse conhecimento, como que vocês, dessas instituições, da APAMEC, da APRAMAC, se colocam aqui, porque vocês estão realizando um serviço de cidadania, um serviço público de interesse social, quando estão divulgando para que elas podem e devem buscar alternativas à solução dos conflitos, que não seja o meio formal, que não seja o judiciário, e que o judiciário seja, ato, a última instância e não a primeira. Muito Excelente, obrigada, doutor professor. Vander. Professor, doutor Vander, excelente. Ora, a gente perde um pouco Sem as palavras. palavras. Infelizmente, temos de encerrar. Foi uma tarde aqui fantástica, maravilhosa. Nós já estouramos o nosso horário. Eu vou passar para a Etel e para a Laís fazer suas saudações finais. Mas é isso, Wander. A gente, comunicação, acho que nós também, como mediadores, e principalmente como associação,
a Abramac, a Pamec, é divulgar. Nós temos que divulgar. E divulgar diariamente. E divulgar quando estamos atuando como mediadores. Com uma boa mediação, é a melhor maneira de a gente divulgar a mediação, né? Então, exercendo, fazendo, estudando, entendeu? Procurando todos os meios para você ser um ótimo profissional. É isso que vai transformar a sociedade, né? Uma sociedade melhor que a gente deseja. Bom, da minha parte, muito obrigado, Laís. Prazer, dividir essa bancada. A Pretel, nós estamos aqui já. Ontem à noite estivemos, hoje também, eu não sei amanhã. Pretel, Laís, por favor, depois a Pretel encerra, faz o encerramento. Muito obrigada, professor Vander. Hoje foi uma aula de conhecimento, de sabedoria, e que privilégio a gente ter pessoas como o professor com essa visão, né, da vida. Porque, antes de mais nada, eu acho que o que a gente tem, né, quando a gente está numa sala de mediação e conciliação, são pessoas, são seres humanos, são valores, né? É um pacote de coisas tão grande, não dá para a gente tratar dessa maneira tão dura, tão rígida, tão engessada. E o professor trouxe para a gente o que é a mediação nas palavras de uma advogada. Eu acho que isso foi maravilhoso. Muito, muito obrigada pelo privilégio de estar aqui, ouvindo as suas palavras e levando isso para mais pessoas. Eu acho que a comunicação é o grande aliado da mediação hoje. Quanto mais pessoas souberem desse depoimento, desse seu olhar para a mediação, mais gente vai saber que ela vai aprender a usar a mediação como ela merece. Muito obrigada. Doutor Vander, só tenho que agradecer, dizer também agradecer à UPTV, que entendeu a nossa necessidade da divulgação da mediação e da conciliação e abriu esse espaço tão importante para nós. Então, agradeço a sua vinda de todo o meu coração. Sei que o seu dia é super atribulado. Também sei que agora você vai ter uma aula em seguida, né? Então, assim, Assembleia, assembleia. assembleia, né? Não é aula, hoje é assembleia. Ele vai para uma assembleia de condomínio daqui a pouco. Então, que também os mediadores participam às vezes, né, doutor Vander? Né? O São muito advogado ter bem-vindos. um mediador dentro da assembleia de condomínio é muito importante. Então, de coração agradeço, vou falar em nome também da UPTV de vocês aceitarem esse convite, e em meu nome fica aqui todo o meu agradecimento de coração, tá bom? Uma palavra resume tudo. Gratidão. Muito obrigado. Obrigada. Obrigado. Obrigado, Até Ana. mais. Tô, Maurício. Tranquilo.